Margarida Friorenta. Era uma vez uma margarida num jardim. Quando ficou de noite, a margarida começou a tremer. Aí passou a borboleta azul. A borboleta parou de voar. Por que você está tremendo? Frio! Oh, é horrível ficar com frio e logo numa noite tão escura! A margarida deu uma espiada na noite e se encolheu nas suas folhas. A borboleta teve uma ideia. Espere um pouco! E voou para o quarto da Ana Maria. Psiu! Acorde! Hã? É você, borboleta? Como vai? Eu vou bem, mas a margarida vai mal. O que ela tem? Frio, coitada. Então já sei o remédio. É trazer a margarida para o meu quarto. Vou trazer já. A borboleta pediu ao cachorro moleque. Você leva esse vaso para o quarto da Ana Maria? Moleque era muito inteligente e levou o vaso muito bem. Ana Maria abriu a porta para eles e deu um biscoito ao moleque. A margarida ficou na mesa de cabeceira. Ana Maria se deitou, mas ouviu um barulhinho. Era o vaso balançando e a margarida estava tremendo. Que isso? Frio! Ainda? Então já sei, vou arranjar um casaquinho para você. Ana Maria tirou o casaquinho da boneca porque a boneca não estava com frio nenhum e vestiu o casaquinho na margarida. Agora você está bem, durma e sonhe com os anjos. Mas quem sonhou com os anjos foi Ana Maria. A margarida continuou a tremer. Ana Maria acordou com um barulhinho. Outra vez? Então já sei, vou arranjar uma casa para você. E Ana Maria arranjou uma casa para a margarida. Mas quando ia adormecendo, ouviu outro barulhinho. Era a margarida tremendo. Então Ana Maria descobriu tudo. Foi lá e deu um beijo na margarida. A margarida parou de tremer e dormiram muito bem a noite toda. No dia seguinte, Ana Maria disse para a borboleta azul. Sabe, borboleta, o frio da margarida não era frio de casaco, não. E a borboleta respondeu. Ah, entendi. Fim da história. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijos!